pessoal, tudo bem? Veja isso! O que será que eles vão fazer? Eu sou o verde. Eu sou o vermelho. Eu sou o marrom. Eu sou o preto. Eu sou azul claro. Eu sou o azul escuro. É um caminhão de cimento. Muito bem, pessoal, até a próxima! Agora está na hora de enquadrar. Enquadrar. Enquadrar! Agora, dá só uma olhadinha nisso aqui. É um guarda-chuva na chuva. Não ficou lindo? É bem fácil de fazer e fica tão bonito que você vai querer enquadrar. Você vai precisar de papel escuro, uma caneta prateada, um lápis, tinta, pincel, cola, contas, botões e adesivos azuis. Desenhe um guarda-chuva a lápis no papel de cor escura. Depois pinte cada parte do guarda-chuva com uma cor diferente. Quando ele estiver seco, contorne o guarda-chuva com a caneta prateada e pinte o cabo. Para fazer a chuva, colhe os botões, as contas e os adesivos inclinados. Coloque os menores em cima e os maiores embaixo. Incrível! Isso é muito bom para fazer num dia de chuva. Que quadro mais interessante! Por que você também não tenta fazer? Depois é só enquadrar. Puxa vida, acho que está chovendo de novo. Oh, me desculpe, eu só estou tomando um lanchinho. Eu gosto muito de iogurte. Na verdade, eu adoro iogurte. Tá, tudo bem, eu sou doido, maluco por iogurte. Mas não se preocupe, todos esses potes vazios de iogurte vão me servir pra alguma coisa. Não é verdade, senhor potinho de iogurte? Sim! Ei, espera um pouco. Isso acabou de me dar uma ótima ideia! Vamos fazer uma coisa! Vamos fazer um incrível fantoche de cachorro com pote de iogurte. Mãos à obra! Além do nosso pote de iogurte, vamos precisar de outras coisas das gavetas malucas. Um pouquinho de cola. Papel colorido e uma canetinha preta. E uma tesoura como esta aqui. Agora você está pronto para fazer um fantoche de cachorro com pote de iogurte igual a esse aqui. Agora, para fazer um desses, você vai precisar de um pote de iogurte como este, que se divide em 2 compartimentos. Você vai precisar da ajuda de um adulto para te ajudar a encontrar um pote assim e para deixá-lo bem limpinho para você. Depois, você vai precisar pintá-lo. Você pode pintar o seu fantoche de pote de iogurte da cor que você quiser. Mas eu acho que nesse aqui, eu vou fazer uma cara marrom, um nariz preto e uma boca preta também. Para pintar tudo, nós vamos precisar fazer uma mistura de tinta formada por uma parte de tinta e uma parte de cola. Isso vai fazer com que a tinta se fixe bem melhor no nosso pote plástico. Vamos misturar tudo. Vamos lá, agora está na hora de pintar. Quando a tinta estiver seca, você pode fazer outros detalhes com canetinha preta. Você pode desenhar uma linha que vai do nariz até a boca e também fazer uns pontinhos para o bigode. Ótimo! Agora vamos fazer as orelhas do nosso fantoche. Mas para isso, vamos pegar um pedaço de papel marrom e vamos colocá-lo embaixo do nosso cachorro. Assim. Agora vamos desenhar 2 orelhas bem grandes. Eu vou fazer uma orelha aqui e a outra orelha aqui. Agora vamos tirar o potinho e vamos fazer os detalhes das orelhas. Depois vamos recortá-las, mas com muito cuidado porque as tesouras podem machucar.
Cole as orelhas na parte de trás da cabeça do cachorro. Agora, o nosso cachorro está começando a tomar forma, mas ele precisa de olhos e de dentes. Mas para isso, vamos precisar de papel ou cartolina branca. E vamos começar com os olhos. Um bom jeito de fazer um círculo é contornando um objeto redondo, igual a esse bastão de cola. Aqui estão os 2 círculos, eles vão ser os olhos do nosso cachorro. Agora vamos fazer as pupilas com caneta preta. Vamos desenhar uns dentes bem bonitos também. E para a língua, vamos precisar de papel cor-de-rosa. Vamos desenhar uma língua bem bonita aqui. Agora vamos recortar todos esses desenhos sempre com muito cuidado. Depois vamos colar os olhos na cabeça do cachorro. Agora vamos colocar os dentes e para isso precisamos dobrar os dentes aqui. Com muito cuidado, bem nessa linha. E essa parte aqui vai ser colada. Isso vai ajudar os dentes a ficarem na posição certa. Aqui, no céu da boca. Pronto. E agora, por último, é claro, temos a língua. Então vamos colocar cola nela. Vamos colá-la na parte de baixo da boca do nosso cachorrinho. Assim. Vamos lá. Vamos dobrar um pouquinho essa língua. E aqui está, um fantoche de cachorro feito com pote de iogurte. Agora, vamos colocar nossos dedos na parte de cima do pote de iogurte, aqui dentro. E o dedão na parte de baixo. E agora vamos fazer nosso fantoche se mexer. Olá, querido cachorrinho, como você está se sentindo hoje? Ruff! Ah, puxa, eu sinto muito por isso. E você pode fazer outros fantoches de cachorro da mesma forma. Que tal fazer um cachorro maior, com uma vasilha de salada e com os pelos sendo feitos de pena? Ou você pode fazer um poodle com um pote menor e o pelo dele é feito de pompons. Então por que você não tenta fazer o seu próprio fantoche de cachorro de pote de iogurte? Hora de terminar! Por hoje é só, pessoal. A minha hora de fazer arte já acabou, mas a sua está só começando. Até mais, amigos. Tá na hora de colocar todas essas coisas de volta na caixa.